Gente, agora é a vez de segundo jogo do dia de hoje. Hoje é 14, é 3. Eu sei que segundo é 17, 16 é domingo, não, 15, não, peraí. Não, peraí, tem um 17 é segunda. 17 é segunda. 16 é domingo, 15 é sábado. Hoje é dia 14, será? Nem ia dar, velho. Hoje é dia 14, hoje é dia 13 de maio de 2021. Voltei no tempo. Quer ver como é Sonic? É não. Eu comprei Sonic, tô esperando Sonic. Olha só. Trials of Mana. Tem que devolver, eu estou danado aqui, cara. Porque da última vez eu só finalizei o Secret of Mana porque eu dei uma evolução braba. E ainda achei o último chefe difícil. Vamos ler aqui. Tá em inglês. Vamos lá. A lenda da espada sagrada ainda existe. Seis heróis saem numa épica aventura para defender o reino e o poder da mana. Aventure-se do seu jeito. Um jogador, 20 GB, DualShock 4, fala inglês, subtítulos inglês, francês e espanhol. Não é de português, cara, pelo amor de Deus. Mas tem algum papel aqui de código? Tem não. Pois é, gente, esse foi o meu segundo jogo de hoje. Agora, só ver uma coisa aqui. Vou tirar foto. Gente, obrigado por assistir. Deixe o comentário, o like, ative o sininho. Um abraço aos cavalheiros, um beijo às damas, fiquem com Deus, se inscreva no canal se você não está inscrito, siga-me no Twitter e até o próximo vídeo.